É isso aí, pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência na qualidade, tá? Na qualidade do trabalho. Você que tem um veículo nacional, um veículo importado, quer fazer um trabalho profissional, precisa fazer a revisão da suspensão, bieletas, bandejas, amortecedores, batente de amortecedores, terminais, pivôs, tudo que inclui a suspensão e inclui a sua segurança, você vai encontrar na SP, que tem os melhores profissionais, os melhores equipamentos para diagnosticar. Na SP você vai encontrar toda a estrutura. Além do mais, na SP você encontra também uma relação de serviços gratuitos. Quais seriam os serviços? Revisão de luzes, regulagem dos faróis, check-up completo, check-up dos freios, óleos e filtros e bateria, diagnóstico de injeção eletrônica, diagnóstico preventivo, check-up do ar-condicionado e check-up da direção hidráulica. Só na SP você vai encontrar esses serviços gratuitos. Por quê? SP Oficina Padrão. Por isso agenda, liga para a SP, que a SP dispõe de guincho, vai buscar o carro na tua empresa, vai buscar o carro na sua casa com toda a comodidade, sem você pagar nada mais por isso, o que é muito interessante. Por isso ligue agora 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Empresa Padrão, suspensão, vem para a SP. Valeu, pessoal, até mais, tchau, tchau.